No, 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 really, really. You're lying. No. Here you are, you guys, you're lying. Do you have any of you? I need pizza. I don't have no more. You want to say thing? I don't know. I don't have the app. What? You want? I want pizza. Here? I don't have pizza. Oh, yeah. I'll wait. I'll wait till next summer. That's what I'm saying. O cara tá louco, velho. Esse tá me enganando. Eu tô. O cara tá louco. Eu tô filmando tudo. Eu tô filmando tudo. Eu só... Você tá tentando roubar minhas lives. Você tá tentando roubar minhas latinhas? Pega mais uma vez. De repente. Você tá tentando roubar minhas latinhas? Olha isso aí, pô. Mas o que que eu tenho? Ah, agora ele fala. Estamos aqui no mais um dia. Boa noite, Brasil. Esse é o Bats Vancouver, número 12. DJ Bats. Para, velho. Você fica fumando na cara dele, você é muito burro. Ah, pega lá. Vai, vamos assistir. Vai, vamos assistir. Olha que ridículo esse moleque. O cara que quer pegar o ônibus assim. YouTube 12. Vai estar em casa às 10. Não, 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 não,